Tá aí, 3 horas, 5 minutos. Acho que hoje foi. Hoje todo mundo ouviu. Eu fechei os microfones de vocês. Agora dá para abrir. Sem problema, hoje a gente. Saiu com áudio, né? Hoje saiu com áudio, abertura. Saiu com áudio, perfeitão. Ufa, Lindeza. O Rafa tá aí na assistência tecnológica, né, Marcinho? Nos passando esse tutoriais e dando aulas síncronas, né? Aulas síncronas também de como mexer nessas tecnologias todas aqui. Mas tá bem. Acho que estamos indo bem, Rafinha. Deixa eu registrar, dar uma boa tarde a todas e todos. Terça-feira, 18 de agosto de 2020. Já estamos em 18 de agosto. Temperatura em Rio Grande, nesta tarde de terça, 16 graus, a sensação térmica é a mesma. Umidade relativa do ar, 86%. E é por isso que, provavelmente, a gente não pode afirmar nada nos tempos atuais, né? Mas é por isso que temos a quase certeza de que não neva em Rio Grande, apesar da previsão, eu ia dizer aí, vamos aproveitando, né, porque a previsão é de que a partir de amanhã, entre a madrugada de hoje e amanhã de quarta-feira, a gente já tenha quedas muito bruscas nas temperaturas aqui da região sul do Brasil, incluindo Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, com alertas de neve, né? E aí brincava. Tomara, tomara, tomara que neve. Rafael, olha, Neve coitado é bom para do manter Bolsonaro em presidente. casa, essa história. Essa é a minha nova tática agora aqui. Coitado do Quanto mais Rafael. frio e mais neve, mais em casa os Bolsonaro ficam, né? Então, já te Então, falei, fiquem em casa. né? Inclusive, eu te trouxe aqui mesmo que eu desejei durante um tempo aí poder trabalhar de pantufa em casa, que sonho seria, e olha só, né? Não vou mostrar meus pés agora, mas, Não veio né? do jeito que tu imaginava, né? Esse sonho. Então a gente tem que cuidar com o que deseja, porque vem, É né? A gente não verdade. sabe exatamente como, mas vem. Maria, tu tá ainda sem voz, Maria, né? Por favor. Ainda Cortou? tá, agora. Fala, Mariazinha. Faz com Não, áudio, eu fala que. só estava dizendo que agora tu quer tirar as pantufas e não consegue. Tá Consigo, nisso. Tanto cabe pede, mais, pede, pede que tá aí, ó. 4 meses trabalhando Entendeu? de calça de pijama. Só Sim. troca o blusão para cima. Sim, a É calça de pijama é a mesma. uma coisa, gente. Boa tarde, Rafa, Marcinho, que vem aí, Tarde. nós viemos nesse trio aí, colocando paralelo no ar, e a Mariazinha, que coloca esse programa no ar também, junto com o Marcinho, há muito mais tempo que nós aqui, Rafa. E a Eliana também, Eliana Pereira, Maria de Lourdes Lozes, são as nossas convidadas de hoje, e que as duas também têm aí na sua história, na sua trajetória de luta sindical, de construção sindical, também os louros de trazer esse programa que já completou 12 anos no ar aí em fevereiro desse ano. Então, uma ótima tarde para vocês. Já vou passando para o Marcinho, que essa pauta é com ele, é com todos e todas nós, mas deixo ele fazer as honras, Marcinho. Então, boa tarde. A gente pensou para o programa de hoje, né? Dentro daquela dinâmica dos 35 anos, a gente sempre vir durante o ano aí abordando, falar o que a gente pensou, né? A Pitafurgues sempre esteve dentro de várias lutas, né? Ela está sempre nessas lutas. E uma delas é a luta uma luta da saúde, né? E por isso a gente pensou convidar a Eliana,
que a Eliana hoje é a presidente do Conselho Municipal de Saúde, né, Eliana? E é a nossa técnica na universidade. A Eliana atuou muito tempo no HU e depois também no CAIC. A Eliana é uma e foi direção da Aptafurg também, por mais de uma gestão. E hoje ela está aposentada, né, como a Mariazinha, que está com a gatinha dela ali. Olha só que coisa mimosa também, Rafa. E são essas mulheres, né, que fazem e fizeram, né, fizeram e fazem a história, né, da Aptafurg. Então, a ideia é a gente fazer uma conversa sobre a atuação da Aptafurg, né, dentro desse todo esse contexto da área da saúde em Rio Grande. E, obviamente, esse assunto que é normal, né, porque a gente também, a Aptafurg sempre teve presente todos esses debates. Então, Eliana, obrigado por ter aceito, né, esse nosso convite de estar aqui conversando com a gente. Queria que falasse um pouquinho, vou abrir o microfone um pouquinho. Deu, aberto o microfone. Também. Boa tarde, Márcio, a Deca, o Rafa, a Maria, boa tarde a todos. É com imenso prazer, né, que eu penso que é mais uma vez que eu venho nesse programa falar sobre a história da Aptafurg. Um momento estava eu e a Ana, tá? Quando o Paralelo era pela manhã, nós estivemos em um momento também falando sobre a história da Aptafurg, né? E assim, a primeira coisa que me veio à cabeça, né, porque esse sindicato é uma entidade de classe, assim, que tem um valor muito grande para a nossa categoria, né? Porque eu penso que nós entramos para o serviço público e muitas vezes as pessoas têm aquele princípio, né? Não, eu vou entrar para o serviço público, assim, a questão de toda a luta, estabilidade, não sei o quê. E a Aptafurg, né, é esse sindicato de luta que, além de nos orientar com relação à nossa questão da luta sindical, ela nos traz a formação, né? Então, muitos de nós nos formamos e muitas vezes até entramos com um pensamento na universidade, no serviço público, e com esse trabalho intenso da Aptafurg, nós conseguimos abrir o nosso horizonte para entender o que realmente é o serviço público, né? Porque é um serviço de relevância para a comunidade, né? Além de todas as lutas da saúde, da educação, né, nós tivemos, assim, momentos históricos, né? Então, eu me sinto, assim, muito honrada, Márcio, de tu ter me convidado para fazer esta fala, assim como também, Deca, naquele outro momento também, me sinto muito honrada de fazer parte desse sindicato e que para mim, né, ele me construiu uma outra pessoa, né, com uma outra visão de mundo, com uma outra visão de sociedade. Muito eu aprendi com a luta deste sindicato. Então, acho que é isso, assim, para começar. Mariazinha. Meu, boa tarde a todas, todos, todas. E as palavras de Eliana, na verdade, trazem, assim, a memória da gente, né? O quanto foi, quanto tem sido, né? E ultimamente muito difícil a manutenção dessa visão de classe, né? Que sempre foi uma dificuldade, continua sendo, né? Para quem chega no serviço público, essa concepção de se ver como trabalhador, trabalhadora, participante de uma classe social, né? Que não é classe média alta, que não é, né? Mas, infelizmente, houve, sem dúvida nenhuma, uma mudança considerável, né, na chegada das pessoas nas instituições públicas, né? Onde a gente vê, né, não generalizando, assim, mas um comprometimento menor do que aquele que a gente garantiu que é responder pelo serviço público, para quem precisa, pela política pública, né? Então, muitas vezes a prepotência, a insensibilidade, né, são fatos que nos levam à reflexão
e que nos exigem que a gente retome essa conversa e esse debate, por mais difícil que ele seja, principalmente nos dias de hoje, né? A gente segue nessa caminhada, né? A gente sempre fez questão de ter representação da Ptafurg nos conselhos, né? Então, hoje a Eliana é presidenta do Conselho da Saúde, nós já estivemos no Conselho da Saúde, nós ajudamos a constituir a intersindical, né? Então, nós temos uma caminhada nesse sentido de garantir uma unidade com a classe trabalhadora que perpassa os muros da universidade, né? Que a gente sempre construiu o sindicato para que ele fosse, para além das questões mais particulares da categoria, no sentido de que a gente conseguir se enxergar todos e todas como parte atuante da classe trabalhadora. Né? Me preocupa muito o período aí que a gente está vivendo. Né? Temos os 20 anos já congelados, né, de investimentos, né? E vemos agora, né, uma proposta objetiva do governo federal de um incremento grande no orçamento do ano que vem, na área dos militares, né? Em detrimento dos recursos para a saúde, em detrimento dos recursos para a educação. Né? Então, assim, ó, mais do que nunca, é preciso que a gente esteja atento e forte, né? Porque o que pinta, né? A realidade que se apresenta, né? Ela se apresenta de uma maneira... Agora as pessoas digam, ah, isso vai passar, né? Até pode passar, mas o que ficar de destruição e o que está proposto de destruição futura é algo que tem que nos preocupar demais e nos colocar efetivamente na luta juntamente com outros e outras como forma de unidade, né? Como unidade, com unidade efetiva, não só com discurso. Né? E tentar superar aquelas divergências que são possíveis de superar, né? E aquelas que não são, bom, aí a gente vai ter que avaliar como fazer. Mas o que está posto para nós como desafio, né, é defender a estrutura pública, toda ela, né, não só a universidade, mas toda a estrutura pública, para que a gente volte a ter minimamente um Estado um pouco mais voltado para as demandas da maioria da população. Então, Eliana, já pegando esse gancho do que a Maria está bem falando, né, e mais esse, mais a questão da pandemia, né, aí que a gente vem enfrentando no país, mas não falando especificamente sobre esse assunto, né, mas desses anos todos que tu esteve dentro do sindicato, né, e dentro também do conselho, como a Maria falou, que a Ptafurg sempre teve representante, ou há muito tempo tem representante no Conselho Municipal de Saúde, né? Como tu percebe esse avanço, na realidade, esse retrocesso, né? Porque como tu tem acompanhado, né, há bastante tempo, como tu percebe esse retrocesso que chega ao ponto da gente ter no orçamento do ano que vem o orçamento para a área da defesa maior que da educação e da saúde, né? Bem, na realidade, né, eu penso que isso é algo que, eu acho que até pegando um pouco do gancho da Maria, né, isso são ações desse governo e que requer de todos nós muita luta, né, muita luta. A gente só vai, eu não digo nem conseguir, né, a gente frear, a gente só vai conseguir frear um pouco disso tudo que vem para a área da saúde, com muita luta, com as pessoas exatamente fazendo o movimento inverso, né? Hoje a gente está num movimento onde está todo mundo em casa, é claro que as pessoas precisam, né, por esse momento da pandemia, mas assim, ó, hoje a comunicação, ela se dá muito através do WhatsApp, através do e-mail, através das mídias sociais, né? E a gente precisa, né? Já que nesse momento a gente não consegue estar todos juntos na rua, mas que a gente precisa, de alguma forma, sair dessa zona de conforto e começar a incomodar, né? Porque a emenda 95, ela congelou os recursos da saúde, da educação, da assistência social, né? De várias,
de várias pastas do governo. E não contente com tudo isso, né, agora tem mais um congelamento, né, é a emenda 35, que a gente também está trabalhando para que ela não seja aprovada. E essa emenda, por incrível que pareça, né, neste momento de pandemia, ela retira recursos da saúde. Né? E além de toda essa emenda, hoje, não sei se as pessoas, muitas vezes a gente não está muito ligado, né, mas já existe num congresso, e o Rodrigo Maia já está acenando para uma nova modalidade de uma nova estrutura de saúde, né, de plano de saúde, porque na realidade o SUS, ele é um plano de saúde, né, só que ele é um sistema único de saúde que é público, com recurso público, né, diretamente para a população. Os outros planos, eles são planos também, mas são planos privados, onde ou as pessoas pagam, ou as pessoas se associam através do seu trabalho, enfim, né. Mas o que a gente diz é que o SUS, ele também é um plano. A gente costuma até brincar quando chega nos hospitais, né? Tá, qual é o seu convênio? Não, meu convênio é o SUS, né? Por quê? Porque ele é um plano de saúde, né? E ele é um plano maravilhoso. Que se não fosse o SUS hoje, nesse momento de pandemia, a nossa situação, a situação do povo brasileiro, com certeza seria muito pior, né? Se a gente tem hoje mais de 100 mil pessoas mortas, a gente teria uma situação muito pior se não fosse o SUS, se não fosse os trabalhadores, né, que estão na linha de frente, muitas vezes com equipamento que não é adequado, né? Como a gente viu, né, as pessoas trabalhando em um determinado hospital usando a capa de chuva como um avental, né? Então, a ganância de quem tem o recurso, né, e de quem gere esse recurso, ela é muito além daquilo que a gente possa imaginar, né? E como assim, como muitas vezes a gente lê, né, pobre, negro, índio, quando tem a sua situação de vida mais vulnerabilizada, ele é apenas mais um. Tá? A gente não pode ficar insensível a tudo isso que tem acontecido com a nossa população por esse governo, e que, por incrível que pareça, né, ele sobe alguns pontos na mídia. Tá? Então, será que somente esses R$600 ele nos dá uma condição de vida digna? Ah, eu acho que isso nós precisamos refletir, né? E eu penso também, né, que a gente não pode apontar o dedo para as pessoas que muitas vezes, por não ter a informação, elas defendem esse tipo de postura, né, da questão do valor, né, porque muitas vezes as pessoas não têm essa outra condição de pensar, né, que a sua vida seria diferente se ela tivesse, né, um outro acesso, uma outra condição. Eu costumo dizer que é muito triste, assim, tudo isso que a gente está vivendo, né, porque nos países da Europa, e é claro que a gente não pode comparar o Brasil, né, com os países europeus, Márcio, que já esteve lá, né, Márcio, mas que existe, sim, uma possibilidade de a gente dar uma condição de vida melhor para as pessoas, sim, aqui, né, que basta, e que bastaria a gente ter uma vontade, né, uma vontade política para que isso acontecesse. Então, é muito triste. E a APTAFURC, né, é esse sindicato que, além dos muros da universidade, ela trabalha, assim, e sempre esteve junto, né, incentivando o Conselho Municipal de Saúde como uma, como ele é, uma instância do SUS, né, e que esteve junto não só da universidade, porque a gente sempre disse, né, que os representantes da APTAFURG, eles eram do hospital porque as pessoas têm mais uma afinidade com as questões de saúde, né? Mas que ele é, sim,
a representatividade da APTAFURG no Conselho, ela era uma representatividade que trabalhava todas as questões da universidade, né? Saúde do trabalhador, né? Tá dentro do SUS, né? E tantas outras políticas que a universidade trabalha, né? E que essa vaga da APTAFURG, sim, ela é uma vaga que perpassa não só as questões do hospital, mas as questões da própria universidade. Né? Eu queria também aproveitar assim, e dizer para vocês que, infelizmente, nesse governo federal que nós estamos, e que, por consequentemente, governo do Estado também, porque eles estão muito alinhados, a vaga do Conselho Municipal de Saúde, né, e aí eu digo a vaga do Conselho Municipal, do Conselho Estadual e do nosso próprio Conselho Nacional de Saúde, elas têm tido, sim, uma fragilidade, né, porque muitos momentos os conselhos eles foram muito mais respeitados, né, foram muito mais chamados e muito mais ouvidos, né, e hoje se tem uma política que não se ouve mais a sociedade, né, a gente ouve aquilo que a gente quer ouvir, né, e a gente faz aquilo de acordo com o interesse econômico, né, porque o interesse econômico, ele fala mais alto que o interesse da própria sociedade. Então, é muito triste isso que a gente vive, né, mas eu penso que a gente pode, sim, a gente pode e a gente deve lutar, né, a gente vai lutar e vai lutar muito para reverter esse quadro e para que a gente possa sensibilizar todas as pessoas dessa necessidade, que juntos nós somos fortes e que juntos nós vamos, sim, né, combater esse governo que está aí. Né? Eu sou, em alguns momentos as dificuldades chegam, mas eu penso que a gente pode, sim, reverter essa situação da forma que a gente conseguir, na forma que a nossa luta, né, ela nos permitir, porque isso depende não só de mim, da Maria, né, mas depende de todos, depende de todas as pessoas. A gente, né, Maria, dá sequência para a gente fazer sempre girar, mas a importância do SUS, né, a gente vem acompanhando isso em todos os países, né, os noticiários. Nos Estados Unidos, tem pessoas que saíram do Covid, e esses dias eu li um relato que ele dizia assim, que ele preferia ter morrido, porque a dívida que vem para ele, para a família dele, é impagável, né? Um dia, uma diária numa UTI, e nós, no Brasil, por todas as dificuldades que existem, mas pela dimensão que é o Brasil, na realidade, né, o SUS, mas ainda é um sistema que atingiu aqui, chega a todos, né, a grande maioria das pessoas, né? Pois é, não sei por que estava. Quer falar, Mariazinha? Não, pois é o compromisso, né, da gente fazer a defesa do Estado, né, Estado forte, né, que é justamente o contrário do que esse governo defende, né? Na verdade, para pensar mesmo, eu não acho que não dá nem para dizer o governo. Algumas pessoas do governo têm uma visão definida de para onde caminhar, né? Esse senhor que está lá, né, é o energúmeno, ele, na verdade, tinha uma caminhada que era obscura, né? Ficou lá quase 30 anos daquele jeito, sem, né? Não apresentou proposta concreta nenhuma, mas teve toda uma construção de ter que bater na esquerda, ter que bater principalmente no PT, tinha que detonar, né? A gente está vendo dia a dia as coisas, a realidade, a verdade vindo à mostra, né? Daquilo que a gente dizia lá atrás, as pessoas foram presas sem provas, agora um mentiu, o outro mentiu para poder se livrar, e por aí vai. Né? Então, eu não tenho nenhuma expectativa de que com qualquer gente dessas aí a gente consiga, né, melhorar o que a gente está vivendo. Né? Eu até, né, quero que as pessoas consigam, né, se reunindo, pensando, porque nós vamos ter que encontrar uma forma de
subverter o que está posto. Não tem a mínima chance de esperar, né, que esse governo vá olhar, a não ser que seja no interesse agora, né, porque não foi ele que concedeu R$600. Né, quem chegou nos R$600 foram os partidos lá no Congresso, né, principalmente os de esquerda, né, porque ele queria 200 pila, agora ele já quer dar só 300, mas ele avaliou e ele se ligou, né, que lá na conta, os 600 pila chegaram, tá? E isso deu uma conotação para as pessoas que o cara está preocupado com eles e elas. Tá? Então, isso vai ser, ou já está sendo oportunamente utilizado. Né? Então, ele se ligou que para ele ser reeleito, ele tem que atingir uma base da sociedade, né, a qual, principalmente no Norte e no Nordeste, ele não tinha acesso. Então, ele resolveu agora andar por aí afora. De vez em quando, ele finge que ele é um cara mais amigo, assim, mais tranquilo, já não está tão irritado. Né? Daqui a pouco tem uma recaída com alguém da volta. Né? Não quero nem entrar na questão essa desses 2, 3, 4 dias por último agora, que realmente é uma demonstração clara de que o ser humano deu errado, né? E tem apoio das pessoas que estão na estrutura desse governo e tem apoio nessa cidade, numa coisa absurda, né? Que é a falta de humanidade, a falta de reconhecimento do Estado e do local onde as pessoas estão e onde elas têm que ser respeitadas, né? Eu digo que não precisa gostar, só tem que respeitar, né? Então, eu estava lá antes de começar dizendo, hoje eu não estou num dia bom, não consigo enxergar uma possibilidade da gente melhorar a nossa sociedade com isso que está lá em cima. Não prevejo isso. É óbvio que vamos nos rasgar lutando, né? O pessoal do Correio agora está em greve, né? Tem aquela divisão, né? Porque lá atrás os caras apoiaram o impeachment, né? O golpe da Dilma, mas são trabalhadores do serviço público e temos que defender o serviço público, né? E eu só tenho a expectativa de que as pessoas consigam fazer uma reflexão, né? E que coisas que aconteceram não aconteçam mais, embora me pareça que o passado é hoje, né? No sentido mais amplo que isso aí possa representar, né? Desde antes do século XIX, o passado é hoje, né? Então, eu penso que nós estamos vivendo um momento onde, para além da luta mais umbilical, né, essa disputinha, né, e aí me desculpem, mas não, né, eu tenho que diminuir, o que a gente precisa é ver como é que a gente consegue ajudar uns outros e outras a sair desse imbróglio onde a gente está inserido. Né? Um porque não votou, porque não sei o quê, o outro votou porque não gostava desse, o outro... E foi lá e foi aqui no estado, né? Então, eu estou muito, não estou desanimada, porque não vou ficar, né? Mas estou impactada mesmo com o que eu estou enxergando, com o que eu estou vivendo nesses tempos. Eu estava, você quer falar alguma coisa, Deca? Eu estava lendo ontem e hoje algumas coisas e... desculpa, Maria, mas tu falasse para a gente não tocar nesse assunto, mas talvez seja meio difícil a gente não tocar, mas não vamos tocar mais especificamente sobre isso, né? Mas falando sobre a agenda econômica do governo, né? Mas, e aí, tinham algumas coisas ditas que o governo, que o ministro, que as políticas da Damares, do ministério aquele lá cumprido, que não diz, não tem nenhuma referência com o que realmente ele deveria fazer, mas o ministério que a Damares tem à frente, ele seria o ministério que faz a cortina de fumaça, né, para que as políticas econômicas pudessem passar, né. E aí uma das coisas que eu estava lendo de algumas pessoas era que era exatamente, não tinha nada, que não, essa era uma ideia que se tinha um tempo atrás, né, que na realidade isso caiu por terra, né. E o que a gente tem é uma política junto, né, econômica e moral, né, onde desconsidera parte das pessoas, e tem essas duas lutas deles, né, desse governo, muito imbricadas. Né.
E aí a gente, é o que a gente percebe hoje, assim, obviamente que não todos os religiosos, porque eu conheço muitos que não fazem essa defesa, né? Mas essa narrativa que eles vêm disputando, né? Que a gente viu agora, nos últimos dias, com a questão do aborto da menina, né? Onde uma criança foi chamada de assassina, né? Então, a gente tem um governo hoje que faz essa mistura entre o econômico e a pauta moral, e que, na realidade, está ganhando esse espaço, né? E queria que vocês falassem, né? Como o sindicato, né? Algumas discussões e debates, eles existem, né? Mas o que mais de efetivo, né, tem que ser feito nessa disputa aí de narrativas, né? A Brilha, pode falar. Ah, tá. Ai, tá. Essa questão, tudo que essas questões que nós estamos vivendo, assim, é algo muito preocupante, realmente, assim, ó, e eu estava pensando que não tem como não chegar nessa questão da menina, né, questão do aborto, isso tudo são políticas públicas, né, e que, na realidade, esse governo, ele está exatamente acabando com as políticas públicas, né, e um pouco nessa questão do privado, né, e realmente é isso, assim, ó, em outros países, países mais capitalistas, Estados Unidos e por aí afora, né, quem não tem um convênio, né, não existe SUS, né, o SUS, ele é meia boca para alguns poucos, muito poucos, e mesmo assim, ele não tem tudo o que o nosso sistema tem hoje, né, porque tu trabalha a questão, a vigilância sanitária, a questão de vacinas, né, tudo se trabalha, tudo que diz respeito à nossa vida e à nossa saúde, né, ele está dentro das políticas do SUS, né, e não é, por isso que a gente diz que ele é tão difícil de ser implementado, né, e com relação a essa questão das políticas, das propostas da questão do orçamento, né, também eu penso que não é por acaso que voltaram as emendas parlamentares, né? Então, é a mesa da barganha, né? O orçamento, ele ficou dividido na mesa da barganha. Então, além do orçamento público, tem os orçamentos que é dado para cada deputado, né? Então, de acordo com o meu interesse, de acordo com o estado que eu represento, né, eu consigo definir mais recursos para lá, mais recursos para cá, né? E eu penso que isso a gente está vendo um pouco aqui na nossa cidade hoje. Quando nós temos aqui, né, um governo, e em Pelotas nós temos outro governo, né? Então, assim, as coisas são muito próximas, né? Não é por acaso que Pelotas, além de estar na gestão plena de saúde, né, ela recebeu muito, muito, muito mais recursos do que Rio Grande. Né? Então, isso tudo são políticas e são interesses, né? A interesse de quem a gente está querendo, né? E aos interesses de quem a gente quer atingir, né? Então, essa questão das emendas parlamentares, né? Isso é a política mais horrível, né? Porque é a mesa da barganha. Para quem, né, a região que tem o deputado, ela consegue o seu recurso, as outras ficam na pendência, né? Então, isso é grave, né? E eu queria, só questão assim de voltar nas questões da PTAFURG, né, na questão do seu envolvimento e do seu trabalho, né? Porque é muito isso, né? Eu acho que a Maria falou com bastante propriedade que a gente precisa voltar, né, a fazer a formação, a voltar a fazer esse trabalho do que realmente é o serviço público, né, para que as pessoas possam se ver nessa condição de servidor do povo, né? Nós somos servidores do povo, né, e a gente precisa, assim, tratar as pessoas com dignidade, com respeito, assim como nós gostaríamos de ser tratado em qualquer ambiente onde a gente chegue, né? E a luta da PTAFURG, né, ela não é uma luta mais interna da categoria, por tabela, por salário, né? Nós muito lutamos
por aquelas vagas que o Hospital Universitário teve, né, em 84, 86 e por aí em diante, e por todas as vagas que a própria universidade teve, né, eu penso assim que não é por acaso que muitos dos servidores estão onde estão, né? Eles estão, sim, porque teve uma gestão, mas teve também um trabalho intenso da APTAFURG nesse quadro do dimensionamento, trabalhando as necessidades da nossa universidade como serviço público de qualidade para a nossa cidade. E assim, só para citar assim, um exemplo assim, tão claro de uma política de hoje, né, é esse laboratório que hoje está dentro do Hospital Universitário, que está fazendo a análise dos exames dos COVID, né, está fazendo PCR. Então, assim, ó, em cidades onde existem universidades, como Rio Grande hoje, né, Passo Fundo, Pelotas agora, há pouco, as universidades, elas se apropriaram dessa política, né, estão fazendo, sim, esses exames, que isso é um retorno, assim, quase que imediato para as pessoas, né, um exame que hoje iria para o laboratório central em Porto Alegre, que levaria 48 horas um resultado, hoje em 12, no máximo 18 horas, a gente já tem esse resultado aqui na nossa cidade, né, e esse laboratório, ele está credenciado para atender os municípios daqui da nossa volta, né? E hoje, esse próprio laboratório, essa política maravilhosa que foi instituída aqui na nossa universidade, ele corre riscos, sim. Por quê? Porque o governo federal instituiu a política do Testar Brasil, né? Então, esse programa do governo federal, Testar Brasil e o Testar RS, né? O nosso amigo governo do estado, ele é cópia e cola do governo federal. Então, assim, todos os exames que forem feitos nos laboratórios, né, que hoje, nos laboratórios do município e de algumas cidades aqui da nossa região, que vêm para o nosso laboratório da FURG, com esse programa Testar Brasil, eles irão para o laboratório do município, e o laboratório do município vai mandar para ou Paraná, ou para São Paulo, né? Então, assim, ó, imagina, eu tenho feito essa discussão muito forte no comitê, porque o Danilo também tem feito essa discussão, assim, bem intensa, porque hoje a gente tem um resultado quase que imediato, né? Se a gente precisar fazer essa coleta no município, organizar no laboratório, pegar um carro, mandar para Porto Alegre, 4, 5 horas, Porto Alegre, esperar o horário de um voo para ir ou para São Paulo ou para Paraná, é mais ou menos uma hora e uns quebrado. Aí chega nesses lugares, daqui que pegue um outro carro para chegar nesses laboratórios, olha o tempo que vai se perder só no transporte desse material, para depois ele ser processado, né, ser analisado, e aí voltar os resultados para os municípios, né. Então, assim, ó, é a política mais nefasta que tem, né, e que a gente está com essa espada, assim, na nossa cabeça, aqui no nosso município, né. E é claro que a gente está gestionando, né, e proposta de, politicamente, tem que trabalhar para que isso não aconteça. Né? E não só Rio Grande, mas as outras universidades que estão desenvolvendo esse serviço, elas também estão. E, na realidade, todo esse investimento público que foi feito nesse laboratório, né, ele pode deixar de ter o seu objetivo principal, que é fazer esses exames com essa rapidez, né, para Rio Grande e para os municípios, né. Então, assim, são políticas muito nefastas que vêm, né, e aí agora também tem o Testar RS, que daqui a pouco o governo do estado, tá, então não vai lá para o Paraná e nem para São Paulo, aí manda para Porto Alegre, aí vocês imaginem assim, ó, todo o estado do Rio Grande do Sul centralizado em alguns lugares, né, para fazer essa testagem, né. Então, se perde muito a qualidade, se perde tempo de tratamento, isso é políticas de perdas de vidas, né, política de morte, né,
porque um diagnóstico, quanto mais rápido é o tratamento e mais rápido tu consegue devolver essa pessoa para o seu lar, para a sua família, para a sua comunidade, né? Então, é muito triste, assim, tudo isso que a gente tem vivenciado, né, nesse momento. Vai. E como é que você vai voltar? E aí, não querem que a gente diga que é uma necropolítica, né? Não querem, não pode dizer isso. Não, eu penso assim, ó, fica demonstrado sempre, cada vez que há ação, né, desse governo no sentido de retirar recursos, que justamente são colocados para atender quem mais precisa, né? Fica evidente qual é que é o seu objetivo, né? O cara dizia isso, né? Morrer todo mundo vai um dia, tal e coisa. Bom, isso está posto. O que fica ainda mais intrigante, para usar uma palavra, né? É tu ver o número de pessoas que aprovam isso, né? E não são pessoas que podem chamar um jatinho privado, particular ali, ou um helicóptero, e sair dali e ir para um hospital privado, ou ir num laboratório particular e fazer o seu exame e sair dali. Não é, né? Porque se fosse, bom, aí tu até entende, né? O cara se acha o topo da pirâmide, né? As consequências das políticas são para manter no topo da pirâmide quem está, né? Fica evidenciado, né? Não tem como negar isso, mas tem o negacionismo. Mas eu queria voltar ainda assim, né, na questão da organização da gente enquanto sindicato, né, porque quem chegou na universidade já com plano de carreira estabelecido, né, com aquelas possibilidades, bom, se ele faz um curso a mais do que foi o exigido para que ele fizesse o concurso na universidade, ele tem um ganho extra, né? Talvez até dizer isso hoje seja perigoso, né? Porque daqui a pouco chama a atenção, vai ver que os caras não sabiam que tem essa condição e tal, e resolve mexer no plano de carreira. Só que esse plano de carreira, não só esse, mas o anterior e o anterior, foram fruto da construção dos movimentos das universidades, dos técnicos administrativos em educação, né? No nosso caso, e os professores lá no caso deles, né? Então, o nosso plano, num determinado momento, ficou estruturado de maneira melhor estruturado do que o dos professores, né? Inclusive, isso, num determinado período, foi motivo de debate, de discussão. Então, as pessoas chegaram na universidade, né, fizeram seu concurso e chegaram numa universidade estruturada, né, os técnicos, técnicas administrativas, com uma carreira plausível, muito, muito interessante, né, aquela estrutura de atendimento para alunos e alunas cotistas, né, que antes não tinham de ser, não podiam vir para Rio Grande, porque não tinham como se manter, né. Então, todas essas ações que foram exercidas, né, no âmbito do serviço público, das universidades mais precisamente, isso está se perdendo. Né? E muito me parece assim, a falta da gente se comprometer em divulgar como é que esse processo se deram ao longo da caminhada. Né? Porque parece que caiu tudo pronto do céu por descuido, está ali, né, e ninguém fez nada. Não, tudo que a gente tem na nossa categoria é fruto de uma luta muito intensa, né, nos sindicatos de base e na federação. Né. Muitas e muitas vezes nós tivemos, o Rafa está rindo, muitas e muitas vezes nós tivemos que ir para viajar, né, fazer mobilizações grandes, né, grandes greves, longas greves, para garantir minimamente uma condição, né, que é aquilo que a gente entendia, o mínimo, né, que era favorecer, inclusive, as pessoas a melhorarem a sua formação. Né. Quando a gente começou lá na universidade, né, nós tínhamos um setor da universidade, que era o Horto, onde nós tínhamos um número considerável de colegas nossos que não eram alfabetizados e alfabetizadas. A maioria eram homens lá daquele setor. Né? A gente fez
um processo no sentido de conseguir incluir essas pessoas, né, de alguma maneira, né? Nós fizemos e tivemos assim, ó, foram momentos muito ricos no âmbito da universidade, né, muito ricos, que as pessoas ou se esquecem, né, ou passou o tempo, elas estão bem obrigadas, bem estabelecidas, estruturalmente, financeiramente, né, então passa batido, esquecemos. Aí vamos fazer uma coisa que eu, pessoalmente, sempre manifestei contrária, mas, infelizmente, né, não tinha como, até hoje, eu discuto isso, né, que é criar uma associação de aposentados e aposentadas. Né. Sempre fizemos e fiz a defesa de que servidores públicos, diferente do pessoal da iniciativa privada, não precisa e não deve se afastar do sindicato, mesmo depois que deixa de trabalhar, né, na estrutura da universidade. Não precisa. Ele pode seguir filiado, trabalhando, até porque tem muito espaço para aposentado e aposentada trabalhar, sem ser tu criar algo que divide a categoria. Entendeu? Então, assim, ó, tem coisas que a gente melhorou e coisas que nossos próprios colegas e colegas, ao longo do tempo, ajudaram a deixar pior. Eu disse que eu não estava de boa. Não, eu queria... A gente ainda tem, né, Deca, 9 minutinhos. Queria falar sobre uma das... Dentro da área da saúde, né, pensando aí um pouco numa questão mais umbilical, mas na questão da greve que a Pitafurg levou em frente, né, dentro do HU, pela luta das 30 horas. Né, que era uma reivindicação da categoria e que a gente, o sindicato sempre entendeu como, né, uma qualidade, mais qualidade de vida para os trabalhadores. Né. Eu queria que vocês falassem, a Helena falasse um pouquinho sobre isso, né, que eu acho que foi um momento bastante importante dentro da categoria, dentro da área da saúde em Rio Grande. Pode falar. Realmente aquele foi um momento assim, de muita luta, né, um momento muito importante para nós. Algumas categorias já tinham essa questão das 30 horas, né? E naquele momento, a nossa primeira greve, a luta das 30 horas, ela era para todos os trabalhadores, né? Foi uma luta muito grande, uma luta bem histórica, assim, né? E naquele momento, assim, greve, às vezes a gente custa para entender, né? As pessoas custam para entender que greve é um avançar e um recuar, e a gente vai indo, né? Então, naquele momento, nós conseguimos as 30 horas para uma determinada categoria, que foram para a categoria da enfermagem, né? Os técnicos e os enfermeiros, né? E alguns outros ficaram tanto que frustrados, enfim, né? Mas aí se tirou uma política de ir trabalhando, né? Passo a passo, para que outros setores... começassem também a fazer essa discussão e dentro do seu dimensionamento a gente conseguir avançar das 30 horas para todas as categorias. E na realidade foi necessário duas lutas, né? Duas greves para que se conseguisse a implantação das 30 horas. E eu penso, assim, que aquele momento foi um momento, assim, riquíssimo para a nossa categoria, né? Foi um momento de muita discussão, de muita luta, né? E que fruto disso, né? Além do descanso, né? A gente conseguiu a qualificação das pessoas, né? Se conseguiu também avançar, né? Para outras áreas e, inclusive, né? Com essa política das 30 horas. Acho que travou, né? Acho que deu uma travadinha na Eliana. É. Tá. Continua, Maria. Não, eu continuo, sim. Não, foi fundamental, né? Porque foi um momento de muita... Foi um embate muito grande, inclusive com a reitoria na época, né? E N situações, assim, até chegarmos a conseguir negociar, né? As 30 horas para esses setores que a Eliana falou,
mas o que estava na nossa pauta era ampliação disso, né? E é óbvio que a gente teve e sofreu, né, um boicote muito grande também, porque ainda tinha lá no hospital a fundação, a FAERG, que no início o sindicato também representava, mas o sindicato incomodava muito a direção da FAERG, né? Então, aquela direção da FAERG resolveu se unificar com um outro sindicato, que representa o pessoal da saúde, e questionaram judicialmente a representação da Aptafúria. E houve uma decisão judicial, então, que deu para o outro sindicato a representação dos colegas e colegas da FAERG. Independente disso, as pessoas se mantiveram no sindicato, né? E o sindicato seguia, né, na sua batalha, porque as 30 horas era para todo mundo, né? Não era só para quem era concursado da universidade, né? Era para o pessoal da FAERG que desempenhava suas atividades no HU e que foi responsável por ter HU, entendeu? Porque antes não tinha quadro nosso, né? Então começou com a FAERG. Aí tá, mas aí perdemos essa representação, e uma pessoa que hoje está na direção, essa aqui, né, que inclusive a gente também combateu bastante, da EPCE, se encarregou de fazer o corte dos repasses, da filiação das pessoas da FAERG com o sindicato, na marra, sem comunicar as pessoas e muito menos ao sindicato, né? Então tem muita coisa assim, né, que rolou nesse período todo. Muita gente que está aí sabe, alguns fazem questão de não relembrar, outros lembram bem, sabe, né? E quem chegou, bom, quem chegou desconhece, né? Porque, como eu disse, a gente precisa ter um espaço de rememoração de tudo que aconteceu. Porque se tu não fala, né, se tu não diz, se as coisas não ficam registradas, daqui a pouco não aconteceu nada. As pessoas apagam. Né? E isso é o problema da história do Brasil, né? Que ela é contada do jeito que as pessoas querem contar, o que convém naquela hora, né? Então, é contra isso, contra essas coisas todas que a gente, ao longo dos anos, vem lutando, né? E eu tenho, assim, a clareza que o que nos espera, né? O que está assim, se montando, é algo que vai exigir de nós, né, muito mais do que a gente já fez. Vai exigir muito mesmo. E as pessoas vão poder ficar com medo de ser demitidas, e vão ficar, e de ter salário cortado, e pode ter, né? Mas vai chegar uma hora que nós vamos ter que arregaçar as manguinhas e dizer basta. Pois, Maria, a Helena voltou, e eu estava ouvindo vocês e pensando, a gente está no finalzinho já do programa, mas pensando em se daqui a pouco seria importante até trazer essa questão, né, desse olhar para trás, né, desse resgate da construção, da luta, e vocês vivenciando esse momento, momento atual, né, eu tinha pensado em alguns momentos em perguntar, né, tá, e era mais difícil o contexto, a conjuntura, lá atrás ou agora, e a Maria acabou me respondendo agora, né, que acho que não dessa forma tão simples, mas se vocês quiserem reforçar, que obviamente foi muito difícil, né, mas que o que a gente está vendo agora não tem precedentes, né, ao menos isso A me gente, quando retomou, né, na verdade, o Brasil vinha, né, saía de um período ditatorial, e estava, né, bom, Constituição, né? Então era uma abertura, uma outra visão de construção de sociedade, né? O que nos possibilitou, sem dúvida nenhuma, aqueles movimentos, né, aquele fora Collor, todas aquelas coisas, porque tinha, né, um empenho muito grande de superar aqueles anos que mesmo tenham tentado obscurecer o que eles foram, inclusive aqui na nossa cidade, né? Tem gente que diz que não teve Canopus ali parado, né? Que isso era mentira, né? A gente tem que comprovar que teve,
né, que pessoas foram mortas e pessoas sumiram e nunca mais voltaram, né, a gente estava nessa abertura. Né, então, tinha todo um empenho, pessoal bem jovem, o que é importantíssimo agora, por isso eu dou assim, toda a ênfase para a juventude pegando o movimento, tomando a frente, estando junto, porque é isso, a gente vive aprendendo, enquanto a gente estiver por aqui, depois se a gente for para outro lugar, a gente vai seguir aprendendo. Né? Não tem como tu desaprender. Tu pode daqui a pouco não utilizar da melhor maneira o que tu aprendeu. Né? E aí tu vai me permitir uma cobrança. Mas tu não desaprende. Né? Tu faz escolhas, a gente faz. Né? Então, eu reputo, eu coloco isso como um fator que, no meu ponto de vista, teve foi um momento que proporcionou, né, isso, né, os movimentos, as organizações partidárias. O que a gente vê hoje é o contrário, né, que é essa coisa absurda, né, da economia versus aquilo que são as políticas, né, voltadas a te dizer como é que tu tens que andar na rua, né, quando tu acha que tu já superou esse troço. Aí tu ainda tem que ouvir, né, que a pessoa é culpada porque ela, sei lá. Mas, então, eu penso que esse momento, ele exige muito mais, né, de nós uma ação, né, uma reflexão e uma construção, assim, que não vai ser de hoje para amanhã, mas que nos prepare para quem esteja aqui, né, para a gente conseguir, né, tentar minimamente superar o que está posto. Né? A questão que a Eliana fala, né, das emendas, né, na verdade, isso, infelizmente, era uma mudança na organização partidária, na organização política, e mesmo que a Dilma tenha tentado, não conseguiu. Né, não se conseguiu levar adiante. Né, que é uma reforma política. Porque assim como está também, gente, convenhamos, né, tá difícil. Eliana, deixa eu abrir o teu microfone, são 4 horas e 2 minutos, então uma falinha só para a gente encerrar, pode ser? Deixa eu abrir o teu microfone aqui. Aí, bem rápido, porque eu não sei o que aconteceu na minha internet também, tá bem ruinzinho. Mas, assim, ó, eu concordo, assim, com a Maria, né? Concordo plenamente, assim, ó. A gente vive num momento hoje muito difícil mesmo, né? E esse momento vai exigir, né? Que a gente pense alternativas para essa política, né? E que realmente não vai ser muito fácil, né? E ao mesmo tempo que a gente, que eu penso assim, que realmente é muito difícil, só para que assim, ó, a gente tenha claro o quanto vai ser difícil, né? Não é por acaso que a gente ouve todos os dias no jornal assim, as barbaridades que essa família faz e que parece que nada acontece. Né? Nada acontece, está tudo muito bem, né? Os caras fazem rachadinha, eles matam, eles pintam, eles bordam, e está tudo muito dantes no quartel de Abrantes. Né? Então, é para a gente assim, ter a ideia, né, que essa luta ela vai exigir muito de nós mesmos, né? Exigir muito, mas e que vai chegar um momento que a gente vai precisar fazer. Né? Que não vai assim, ó, a gente vem vindo num crescente de cortes, de várias coisas assim, ruins, né? E que a gente diz, não é que seja no serviço público, é no serviço público e é para o público. Né? É isso que a gente precisa ter claro. Toda vez que eu tiro uma vaga do público, toda vez que eu ceifo alguma política pública, eu estou ceifando a população disso. Né? Então, eu também assim, ó, gostaria muito, né, de agradecer esse espaço, e que é um espaço de luta, é um espaço de formação, né, onde cada pessoa que está ouvindo esse programa, alguma coisa sempre fica, né? Então, a gente precisa plantar essa semente de luta e não de acomodação nas pessoas por esse momento triste que a gente está vivendo. Importantíssimo, Eliana. Com certeza, muito importante. Muito importante ouvir vocês sempre, né?
E para aqueles e aquelas, e posso me inserir nesse aqueles e aquelas, que não enfrentaram outros momentos tão adversos de luta, assim, acho que ouvir esse recado e sempre lembrar, né, dele é importante, porque às vezes a gente desanima, assim, né? Então é importante a gente olhar para trás e ver que já teve muito mais luta e que temos pessoas aí como vocês, o exemplo de vocês, que seguem aí em mais um momento sem precedentes e bem difícil. Mas vamos lá. Gurias, 4 horas e 5 minutos. Estamos encerrando, tá? Mais essa live do Paralelo 30. Essa edição fica, assim como as outras, salva na página do Facebook, Paralelo 30 Apta Furg. E sexta-feira a gente se encontra de novo às 3 horas da tarde, ao vivo, com mais papo pelo Paralelo 30 Live. Então, agradecer vocês, dá uma ótima tarde para a Eliana, Maria de Lourdes, para os guris também, Rafa. Valeu, Martinho, muito obrigado. E nos encontramos sexta-feira às 3 horas, tá bem? Com certeza, sexta, estamos beijos, de volta. Beijos. Até lá.